Hoje nós vamos conhecer uma experiência que evidencia o associativismo como um instrumento de fortalecimento da agricultura familiar. O grupo que vamos conhecer conduz as atividades de uma agroindústria que integra a Associação de Produtores e Artesãos Missioneiros, a APAM, de Santo Antônio das Missões. Hoje nós viemos até Santo Antônio das Missões, no Noroeste Gaúcho, para conhecer a história de famílias que descobriram no associativismo uma forma de agregar valor à produção, viabilizar as atividades de uma agroindústria e também realizar os seus sonhos. Quando ouvimos a história dessas famílias de Santo Antônio das Missões e de Bossoroca, que uniram seus saberes prévios e esforços na viabilização da agroindústria, observamos a diferença que o associativismo faz desde as primeiras sementes lançadas. A gente fazia os produtos em casa, né? Até a merenda, eu fazia 50 quilos na minha casa, eu tive que fazer uma sala na minha casa própria, que de primeira era só quatro, eu acho que... Nós fazíamos, era 200 quilos, cada uma fazia 50 quilos em casa. Eu ouvi que estavam fazendo umas reuniões para construir uma agroindústria. Eu resolvi participar das reuniões e fomos achando bom. E fomos conversando, né? Não foi fácil. Eu, desde 2010, trabalho com a merenda escolar. Né? A ideia da agroindústria surgiu devido à necessidade que a gente enfrentou, assim, da entrega dos produtos para a merenda escolar. Que a gente entregava, a gente fazia produção caseira em casa, né, e entregava para o escolar, dentro da associação de produtores aqui, os sócios, no caso, né, que tinha, tem uns que lidavam assim com farinha, com bolachas, pão, entregava para ver no balcão, entregava para o escolar. A gente tem que se adequar a alguns padrões. Aí a gente criou um grupo daquelas mulheres que fabricavam em casa as bolachas, pão para entregar para o escolar e resolveu de formalizar a agroindústria, de batalhar e correr atrás para conseguir. Hoje somos em 6. Isso foi em torno de 2013, acho 2014. O prédio a gente inaugurou em 2016, mas em 2014 a gente começou com um projeto para o FIAPERS para aquisição dos utensílios, no caso ali, né, dos maquinários. Daí depois a gente conseguiu, através da Câmara de Vereadores, né, a sobra anual, né. Dentro do recurso que a gente tinha recebido, tu tinha que adequar o tamanho do prédio ali para fechar no valor. Então um grupo que veio lá da associação, resolveu fazer, formalizar a agroindústria, então, e teve o apoio tanto da Emater quanto das administrações municipais para esse sonho sair do papel. E aqui as nossas mulheres, elas são protagonistas. Quem que convidou nós foi uma vizinha mesmo, que ela era presidente da PAN, que precisava produtos para a merenda escolar, que nós não tínhamos agroindústria. Foi se encontrado dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida na Timbaúva, a minha esposa com essa amiga. E ela convidou, porque nós já há tempo, nós soubemos fazer tudo que é produto. Daí ela convidou se nós queríamos fazer produto para entregar, perfeitamente. Daí nós fazia em casa, fazia cuca, bolacha, pão, o que precisava. Daí depois que foi sugerido a agroindústria, né, que precisava já mais sofisticado um pouco, a indústria, tudo registrado. Daí o que nós conseguimos fazer aqui? Essa receita daí, quem tinha em casa, né, foi trazendo, né? E a gente degustando para ver aquela que era mais gostosa, né? E de vez em quando aprimorando, né, uma receita. Ah, essa receita está faltando tal coisa. Um pouquinho mais de açúcar, mais o tempero, né? E daí nós fomos selecionando. Bolacha, pão, biscoito, salgadinho, bolacha de polvilho, de milho, de maisena. Eu, como vim de fora, eu já comecei mais tarde, né? Já estava aí tudo instalado. E daí eu comecei a participar. Eu também fazia coisa em casa para trazer, né, os produtos, bolacha, pão, salgadinho. Daí a gente trazia para os colégios. Depois surgiu a agroindústria. Para que o trabalho em grupo funcione, é preciso organizar as tarefas, todas inseridas em padrões de qualidade e de higiene. Até dezembro desse ano passado eu coordenava lá. A associação aqui é uma associação de uma diretoria, né? De dois em dois anos a gente troca, né, a diretoria. Aí lá também, acho que como a gente tem um grupo, vamos trocar, né? Aí porque desde a inauguração eu estava à frente.
o trabalho do balcão aqui, a coordenação da associação e também coordeno os projetos PENAI. Eu faço os projetos para o meio escolar, tanto do estado, chamada pública, né? Tanto do estado como município. E lá na coordenação, lá daí a gente estipulou assim, funcionar com escalas. Aí é dividido por escalas, de acordo com a produção que a gente tem, né? As escalas e aí, como eu coordeno os projetos do PENAI, os pedidos vêm para mim, no caso, né? Eu repasso o pedido para elas e daí o que, que cada grupo tem que produzir, no caso, a quantidade, né? Questão de quantidade para as entregas. Até para a gente poder entregar um produto bem fresquinho, né? Na produção, no meu dia, que somos eu e a dona Enedine e a Silmara, eu vou montar as massas, aí a outra vai para a sovadeira, a dona Enedina vai em outro setor ali, ajuda a noutra, cortar, ajuda também a montar as massas. E é assim que a gente... A Silmara é do forno. Nossas escalas para trabalhar aqui é um grupo na segunda-feira e outro na sexta-feira, né? E a gente vai produzindo tanto para o quiosque, que vai ser levado para a feira, como para a merenda escolar. De vez em quando vem a esposa junto, de vez em quando venho ela também, conforme o dia precisa bastante produção, né? E nós tem a nossa equipe, nós temos em dois agora ali, nós vamos em escala. Um faz uma coisa e outro, um pega daqui e nós vamos indo em sequência, né? Que nem vocês viram mesmo, e nós pegamos em uma ponta, sai na outra, pronto, né? Desenfornado e prontinho para degustar. O processo de legalização da agroindústria beneficiou aos produtores envolvidos, que acessaram novos mercados e ampliaram a renda, e aos consumidores, que contam com alimentos produzidos com garantia de qualidade. E assim, a higiene em primeiro lugar, né? É, a gente fez curso de boas práticas, de manutenção ali, e quem faz a vistoria para a nossa sanitária é a Coordenadoria de Santo Ângelo, né, que faz. Então a gente está tudo dentro do padrão que eles exigem, né? Isso é bom, uma rotina de serviço, trocar em casa, para cá também. E a gente pega um extra também, né? E que nem eu mesmo estou com um filho fazendo faculdade. E daí já é um extra para pagar essas despesas. Esses produtos aqui da Agroindustria do Sabor são produtos artesanais e isso aí garante um diferenciamento, um nicho de mercado totalmente diferente das demais produções aqui do município. Então eles conseguem, né? Sempre a produção ela fica aquém do consumo e da demanda dos munícipes aqui de Santo Antônio das Missões. E com todo esse processo de legalização, a agroindústria está conseguindo também acessar mercados institucionais, né? Merenda escolar tem sido um dos grandes trunfos assim, da agroindústria. E o excedente da produção lá, as gurias vendem no balcão, que trazem para cá, eu comercializo no balcão e na Feira do Produtor. Que a associação tem uma banca na Feira do Produtor 3 vezes na semana. São as terças, as quintas e a sexta-feira de manhã, nos blocos da praça. Que para nós é o carro-chefe da venda e a Feira do Produtor. Com a compreensão da importância do associativismo e do fomento de propostas como a agroindústria familiar, diversas parcerias se agregaram à história da Santo Sabor. Políticas públicas que fizeram a diferença, a exemplo do programa da agroindústria familiar, coordenado pela Secretaria Estadual de Desenvolvimento Rural e executado pela Emater. Sim, a gente teve parceria. Prefeitura, tanto como vereadores, Emater, sempre foram parceiros nossos. Nessa questão até de buscar a matéria, buscar orientações para nós, ver o que precisava para a gente se enquadrar, né, nas renovações dos alvará, que no início assim, a gente era legal, a gente não sabia nada, né, dependia, não ajuda. Agora até que a gente, alguns assuntos a gente caminha com as próprias pernas, né, mas a gente precisa de ajuda ainda. Aqui a agroindústria Santo Sabor, ela foi beneficiada pelo FEAPER. Então o início da nossa agroindústria, os equipamentos que tem ali é um recurso do FEAPER, que eles receberam de um valor de 39 mil, onde eles pagaram 20% desse valor e foi um pontapé inicial da agroindústria. Também aqui no município, elas entregam os seus produtos para a merenda escolar através do PENAI, tanto do estado quanto do município, e também eles fazem a comercialização dos produtos na feira. Podemos salientar também que o prédio aqui da agroindústria e do quiosque, eles são prédios do município. Eles entenderam a importância da agricultura familiar e destinaram um recurso via Câmara de Vereadores para o município. Também a parte da engenharia foi do município, onde foi construído o prédio da agroindústria Santo Sabor.
E o quiosque dos produtores aqui de Santo Antônio também é cedido pelo município. Então, são nossos grandes parceiros, o governo do estado e o governo municipal também. Nós auxiliamos todo o processo de legalização da agroindústria, né? Inclusive os agricultores que fazem parte da agroindústria, né? Eles podem acessar, né, várias políticas públicas, e com acesso a esse programa estadual da agroindústria familiar, via escritório municipal de matéria, é possível a agroindústria fazer todo o processo de legalização ambiental, também a questão tributária e fiscal, para que eles possam, né, legalizar todo o seu processo de venda. Falar de associativismo e da agroindústria também remete a visualizar para além do econômico. Na Santo Sabor são compartilhadas memórias afetivas e promovidas oportunidades de bem-estar e inclusão social e produtiva de mulheres, que formam a maioria no processo. Esse grupo foi constituído desde o início com um grupo de mulheres. E o processo de toda a construção, né, dessa agroindústria e a venda garante para que essas famílias elas tenham renda, né, e essas mulheres elas conseguem com isso a autonomia e o empoderamento, porque elas passam a ter a renda delas. E agora, enquanto eu estou com 72 anos, estou podendo continuar e fazer, para mim eu acho bem bom, né? Eu moro sozinha, pelo menos eu saio para me distrair, né, não ficar só em casa, né? Aí eu gosto de participar disso. E a tua família já fazia isso? Meu pai fazia pão. O teu pai fazia pão? Meu pai fazia pão. Só que assim, meu pai não tinha padaria. Nós somos da Assembleia de Deus. E a Assembleia de Deus, de vez em quando, faz uns encontros, umas reuniões de 2, 3 dias. Meu pai ia lá fazer pão. Para dar café para o povo. Isso era porque eu tinha 7, 8 anos. Sim, virando gosto. E daí fui fazendo para mim. Gostei, para os meus manos, né? Em casa, nós era entre 6. Aí eu fazia. A mãe ensinava um pouco. E eu fui gostando, e eu gosto muito. Sim. Ah, isso pra gente é uma alegria, né? Um prazer, a gente poder ajudar as crianças, ajudar elas que muitas vezes as crianças são pobres, né? Não têm uma alimentação saudável, né? Então, pra mim, isso é muito bom. A gente tem experiência, o povo comenta, fala, a gente fica muitas vezes bem lisonjeada com os elogios. Eu quero continuar até eu poder caminhar. Que legal, que joia. Eu não quero ficar parada. Então, além da farinha e dos demais ingredientes, o amor também é um ingrediente. Também, esse é o maior, porque se não fizer uma coisa com amor, não sai bom.